porque eu tô fazendo um anguzinho. Eu vou fazer um molho depois, vou jogar por cima. Olha, gente, o bolo. Daphne até tirou um pedaço. Olha, essa massa aqui não ficou muito legal, tá vendo? Olha, ficou assim meio solado o bolo. Não ficou conforme eu faço com macio. Gente, esse aqui eu fiz no olho, sem medida, tá? Porque meu medidor, a Nina, estragou mais uma vez, sabe? Mordeu. Ele tava em cima da mesa, ela pegou ele. Assim, mais uma vez, gente, é o quarto medidor caneco, né? Medidor que a Nina estraga, sabe? Ela tinha parado de pegar, sabe? Mas como a Daphne pegou ele, tava com... Deixa eu mexer aqui, que aí eu mostro pra vocês. Como a Daphne tava com ele lá na mesa, na sala, e ele estava com chocolate dentro, né? Ela deixou lá na sala, então assim, a Nina foi lá e pegou por causa do chocolate, né? E aí estragou ele, aí ficou aquilo ali. Eu fiz assim. Nem copo americano eu tenho, tá, gente? Assim, meus copos é normal. Então, assim, eu não sei trabalhar com outros medidores, sabe? Com copo americano, essas coisas. Só que aqueles copos medidor mesmo, né? De xícara, grama, essas coisas assim, é o único que eu sei trabalhar com aquele mesmo. Só que, gente, sem aquilo é meio impossível, né? Provavelmente aqui ou ficou ou trigo a mais ou leite a menos, né? A quantidade de açúcar eu acabei assim tentando colocar ou no excesso não ficou, porque não ficou muito doce, sabe? Mas assim, ou faltou leite ou trigo demais aqui no caso, né? Então assim, ficou assim. Vou ter que comprar um medidor de novo, gente. Nossa, mãe. Ainda bem que é baratinho, né? Não é uma coisa cara, porque senão não tem como, né? A cadeira tem, meu amor, tem um problema? Fiz esse molhinho aqui, gente. Olha, vou jogar aqui em cima do angu. Eu coloquei aqui presunto, que eu tô com presunto ali na geladeira. E pra não perder ele, uns pedacinhos de bacon, milho. É tempero, né? É molho de massa de tomate. Aí eu vou jogar aqui por cima. Eu gosto de angu puro, tá, gente? Assim, ó. Não gosto de nada por cima, mas... era pra ter colocado queijo. Mas agora aqui não tem problema. Eu posso jogar um queijinho aqui por cima. Olha, eu coloquei aqui pra esquentar, gente. Eu vou jogar aqui a couve. Esse cheirinho de alho assim. Gosto assim, eu até tinha desligado aqui, mas vou ter ligado. A cor parece que é muita, né, gente? Aí mexendo assim, ela acaba diminuindo, vai reduzindo aqui. E pra mim é uma combinação assim, couve, né, refogada com angu, nossa mãe. Essa fumacinha saindo. Trazer aqui um pouquinho, eu tinha parado pra ensinar o bebê a andar, né? Mas aí ela já fica, amanhã acorda, não precisa, né? Aí o bebê já fica pronto.
Eu tenho uma cliente hoje para fechar o contrato às 8h30. Provavelmente ela aparece aqui às 9 da noite para fechar o contrato, mas aí a gente dá tempo da gente jantar tranquilo, né? E aí eu não vou editar esse vídeo hoje, não. Eu vou editar ele só amanhã. Prontinho aqui pra mim, já tá bom? De vocês, tá? Não deu pra mostrar muita coisa, gravar muita coisa nesse vídeo, não, gente, tá? Porque como eu tinha marcado com a cliente, né? E aí eu tive que parar. Que isso? Você tá chorando, filho? Que isso? Tá ficando pesada, sabe? Eu acho quase que eu não tô aguentando pegar ela. Olha aqui, toda descabelada. Agora eu vou tomar meu banho. Vou relaxar um pouquinho, assistir um pouquinho de televisão com a minha filhota. Ué? Ela já fez o deverzinho. Que é isso? Quem? Você! Você tá com o cuidado! Tudo. Gente, olha, vim aqui despedir pra vocês, tá? Não deu pra gravar muito hoje, não, né? Como eu tinha, cliente marcado. E aí eu subi depois, gente. Aí eu fui ali organizar a cozinha, arrumar a cozinha. Eu fui preparar também meus documentos, tá? Aí eu fui olhar sobre a decoração, porque a cliente ainda ficou na dúvida. Só que ela tava com pressa também, porque ela tinha deixado os filhos dela em casa. Ai, deixa eu passar aqui. Então é isso, tá? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa seu like, se inscreva se você não é inscrito, tá? Beijo grande, fica com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! Bye.